4 de janeiro de 2020, que foi quando a Organização Mundial de Saúde declarou o estado de emergência internacional. Aí, na sequência, no dia 3 de abril, o Ministério da Saúde declarou também o estado de emergência. Aí, depois, o Congresso Nacional, por meio do ato declaratório número 6, declarou já o estado de calamidade. E daí, na sequência, os demais atos normativos, eles vêm sempre fazendo referência a essas situações fáticas da pandemia. Então, a gente vai tratar hoje aqui da MP 927, da MP 936 e também da Lei 13.979, que foi o marco inicial desse reconhecimento dos efeitos da pandemia no Brasil. Só lembrando que essa Lei 13.979, ela foi aprovada em tempo recorde pelo Congresso Nacional. O projeto de lei foi enviado pelo presidente da República no dia 4 de fevereiro. E eu não sei se vocês se lembram, mas o objetivo principal desse projeto de lei foi permitir que fosse trasladado para o Brasil os brasileiros que estavam presos lá em Wuhan. Eles tinham 30 ou 40 brasileiros lá. Então, eles elaboraram esse projeto de lei como forma de estabelecer quarentena ou isolamento social quando eles retornassem ao Brasil e, consequentemente, fez a previsão lá de outras questões, como licitação e até questões relativas ao trabalho e tal. Mas nosso primeiro marco legislativo, normativo, foi justamente a Lei 13.979, na qual se basearam também a MP 927 e a 936, André. Produção. Ah, aí eu queria que a Andrea fosse funcionando esse desenvolvimento aqui, mas assim, em linhas gerais, o que eu planejei? Eu planejei primeiro fazer uma abordagem de uma situação pré-pandemia. O que que nossa legislação laboral tinha de material para fornecer para nós, magistrados e demais intérpretes e aplicadores da norma jurídica, o substrato legal para a gente aplicar nessa situação. Então, de antemão, a gente já sabe que tinha pouca coisa para solucionar problemas dessa natureza, principalmente considerando a extensão que provocou essa pandemia. Aí, depois de feita essa explanação, a gente poderia começar a falar sobre as medidas efetivas legais, tanto essa lei 979, depois a gente passaria para a medida provisória 927, que ela trata, ou que ela oferece aos empregadores, as empresas, no caso, medidas que eu diria que são paliativas, porque ela não soluciona um dos problemas maiores dos estabelecimentos de atividades econômicas que tiveram suas atividades suspensas. Então, as férias, por exemplo, antecipação de férias, diferimento de FGTS, compensação de jornada, de feriado, ele não resolve o problema de caixa, que a maioria das empresas estavam passando por essa dificuldade. Inclusive, o dispositivo que constava lá, que permitia a suspensão do contrato de trabalho sem nenhum benefício para o empregado, ou seja, sem pagar benefício, sem receber salário, ele foi revogado discretamente no dia seguinte pela medida provisória número 928. Bem, aí, essa medida provisória, a primeira, foi em 1º de abril, e esperou-se ansiosamente por 10 dias para sair a segunda medida provisória. Não, na verdade, a primeira medida provisória foi dia 23 de março, né? E a segunda, 966, foi dia 1º de abril. E sim, nessa última medida provisória que tem as medidas mais importantes, que causam mais polêmicas nas suas interpretações, e estabelecem, digamos assim, duas medidas principais, que é a suspensão do contrato de trabalho, com a consequente suspensão também do salário, para a percepção desse benefício emergencial. E além da previsão de suspensão do contrato e da redução da jornada de trabalho acompanhada da redução de salário. Então, assim seria um sumário do que a gente vai tratar nesse bate-papo, nessa conversa de hoje. André? André, você é minha filha. É isso aí. É isso aí, meu amigo. Tá me ouvindo? Estão ouvindo, sim. Pronto. Então, eu acho que a gente pode começar esse bate-papo, né? Se for o caso, você fazendo aquela apresentação que você trouxe aí no Word. E a gente começa, vai debatendo aí os aspectos. E eu tô aqui já conectada no chat. Quem quiser interagindo, fazendo pergunta,
tanto quem está aqui na sala, né, esses 30, esses 22 que estão aqui na sala do Hangouts, quanto o pessoal que está lá vendo a gente no streaming ou no YouTube ao vivo, pode postar aí as perguntas, os comentários, que eu vou aqui interagindo com o nosso querido professor Caio. Pronto, é isso então. Então, eu vou abrir um pouco a apresentação e a gente fica mesclando a minha imagem e esse resumo, cupido, esse material, que inclusive depois eu vou disponibilizar. Então, só para revisar mais uma vez, vai falar sobre período pré-pandemia e depois período pós-pandemia. Material que a gente tinha antes da pandemia, material legal, e agora o material que a gente tem pós-pandemia. Aí eu vou abrir aqui a apresentação. Enquanto isso, enquanto eu estou falando, quem quiser tirar alguma dúvida, né, um esclarecimento, aí pode colocar no chat que a Andrea vai recolhendo aí e vai refazendo depois trata para a gente. Então, aqui eu tenho a opção de compartilhar uma janela, eu vou compartilhar a janela do Word. E tá ok aí, tá aparecendo? Tá aparecendo aí, André? Alô? Oi, tá. Não tá, né? Então, tá aparecendo, então... tá aparecendo. Então, veja bem aqui. Primeiro, nós temos na CLT, esse item 1 aí, ele traz diversos tópicos que tratam da força maior e do fato imprimido. No caso da força maior, a disposição contida lá no artigo 502 da CLT, que trata da extinção do contrato de trabalho, depois no seguinte, tem o artigo 503, que trata da redução salarial. Na sequência, nós temos aqui a lei 4.923, que também trata da redução da jornada de trabalho com a redução do salário. O fato principal, ele está previsto expressamente no artigo 486. E depois a gente tem aqui um tópico específico, que é 1.5, tratando da suspensão contratual para qualificação profissional que já existia antes mesmo da edição da medida provisória número 927, e também da medida provisória número 936. Então, veja bem, a gente discutiu bastante, antes da edição dessas medidas, deixa eu voltar um pouco aqui, que aí eu passo para esse tópico, e depois eu retorno. Antes da edição dessas medidas, que foram esperadas ansiosamente, tanto pelos empresários quanto dos trabalhadores, a gente está buscando saídas, soluções que a legislação atual nos oferecia. Então, primeiro pensou-se em quem seria o responsável pelo pagamento de uma eventual indenização pelo fato das empresas estarem sem atividade econômica. Se seria a empresa ou seria, no caso, o Estado, o município, o Estado-membro ou a União, em decorrência da edição de decretos ou atos normativos determinando o fechamento dos estabelecimentos, tanto comerciais, industriais, agrícolas, etc. Então, a força maior, como está no Código Civil, ela libera o devedor do pagamento de qualquer indenização provocada pelo eventual prejuízo. Essa é a norma que está no Código Civil. Entretanto, a norma trabalhista, como ela é protetiva por excelência, ela estabeleceu uma diferenciação nas consequências decorrentes da existência de uma força maior. Qual seria essa distinção? É que o devedor, no caso, o empregador da obrigação principal de pagar salário, de pagar verbas decisórias e indenizatórias, ele não ficaria totalmente exonerado dessa obrigação. Ele teria que pagar uma indenização equivalente a 50% do que seria devido, no caso, se o empregado fosse despedido sem justa causa. Por isso, o primeiro requisito para que o empregador seja obrigado a pagar, numa situação de força maior, uma indenização equivalente à metade do que seria devido, seria o fim do estabelecimento ou da própria empresa. Então, a gente observou que algumas empresas estavam despedindo seus empregados e estavam alegando força maior para ficar totalmente exonerado do pagamento dessa indenização, mas em algumas situações essas empresas ainda estavam funcionando. E o requisito estabelecido pela CLT é que haja a extinção do estabelecimento ou a extinção da própria empresa. Então, a gente não pode utilizar esse artigo da CLT
naquelas situações em que a empresa continua funcionando, ou se tratar apenas de uma suspensão temporária da prestação de serviço, da própria atividade econômica. A outra situação é aquela prevista lá no artigo 366 ou 466, não lembro agora, que se trata do fato do príncipe. Então, na questão do fato do príncipe, na verdade, a indenização é devida pelo prejuízo sofrido pelo empregado, tanto do fato da empresa se extinguir ou seu estabelecimento se extinguir, ou pelo fato de uma paralisação temporária. Então, nesse caso, vamos dar exemplo, o município de Salvador determinou a suspensão da atividade econômica de determinada empresa pelo período de 30 dias. Então, o município de Salvador, ele ficaria responsável aí pelo pagamento dessa indenização. Muitas pessoas ficaram em dúvida se esse fato se trataria de uma força maior ou se trataria de um fato do príncipe. Porque, na verdade, o que acontece é que as duas coisas aconteceram ao mesmo tempo. Houve uma força maior, inclusive essa força maior ela foi reconhecida legalmente pela medida provisória de 1937. Mas a lei não exige o reconhecimento judicial da força maior, o reconhecimento legal ou judicial da força maior, porque a força maior é um fato. Então, é necessário apenas se provar esse fato, não precisa o reconhecimento legal desse fato. Mas, ainda assim, no nosso caso, a medida provisória reconheceu que a pandemia é um fato que provoca a força maior. Mas voltando aí ao passado, que a gente utilizava um pouco dessa discussão, na verdade, houve um fato, que foi a pandemia, que é uma força maior, ninguém nega que é uma força maior, né? Tem aquela diferenciação de força maior, caso fortuito, que não tem muita importância prática, porque a lei, ela digamos, reconhece os mesmos efeitos, tanto para a força maior quanto para o caso fortuito. Então, houve a força maior, e na sequência da força maior, houve a edição, não por todos os municípios brasileiros, não por todos os estados, de um ato normativo determinando a suspensão de algumas atividades econômicas, né, ressalvando algumas atividades essenciais. Então, a partir dessas duas circunstâncias, o intérprete da norma jurídica teve que identificar se tratava de uma força maior exclusivamente, ou se foi de um fato príncipe exclusivamente, ou se foi uma conjunção dos dois. Não resta dúvida, como a gente já analisou aqui, que se trata de ambos os tanto um fato como um reconhecimento jurídico normativo, mas nesse caso tem que se determinar a causa determinante da suspensão que provocou o prejuízo para o empregado. E nosso Código Civil, ele adotou a teoria da causa próxima eficiente, ou seja, a causa mais próxima que provocou aquele prejuízo é que deve ser considerado como a causa, né? O nexo de causalidade que vai definir a responsabilidade da pessoa que praticou aquele ato ou aquele fato. E a gente entende que, nesse caso, o fato príncipe, ou seja, o ato, o decreto, o normativo, ele é o fator determinante, foi o fator determinante para a suspensão das atividades econômicas e não a causa remota que foi a própria existência da pandemia. Tanto isso é verdade que, em alguns municípios, não houve a decretação de fechamento do comércio, da indústria, porque o gestor público ele não teria a obrigação de fazê-lo, pois não se trata de um ato vinculado legalmente, mas sim de um ato, digamos assim, discricionário. É claro que para ele editar um decreto é necessário ele motivar esse ato, por isso que ele é discricionário. Discricionário não significa que seja arbitrário, mas a administração pública deve praticar esse ato dentro de determinados parâmetros que o STF tem reconhecido que esses parâmetros para a prática desses atos normativos devem ser com base em critérios extremamente científicos. Então, esse seria assim, o primeiro tópico que a gente fala sobre ele. Esse tópico aí, meu amigo, aí já estou entrando aqui. Pergunta? O seu áudio, o pessoal está falando aqui que o seu áudio está reverberando muito, mas aí, gente, talvez seja o problema da conexão da internet mesmo. Né? Quando eu falo, meu áudio está reverberando ou está bom? Lígia, meu áudio está bom, né? Então é o problema lá da conexão, é a conexão sua aí da internet que deve estar oscilando. Em relação a esse tópico... Não, sabe o que...
É porque eu coloquei uma caixa de som aqui do lado para ouvir melhor. Então, quando eu for falar, aí eu vou Então, incluir um pouquinho essa caixa de som para ouvir melhor. bote, não tem fone de ouvido, Então, eu vou não? falar. É isso. Agora ficou melhor? O som ficou melhor agora? Porque aí eu não tenho a minha caixa de som ouvindo meu própria voz. Então, vou deixar só para aumentar aqui quando eu estiver ouvindo vocês. Quando eu estiver falando, eu pego e aumento. Ou, Isso. ao contrário, no caso. Então, pode continuar, André. Então, esse primeiro aspecto aí que você coloca, se é fato do príncipe ou força maior, já é bem controvertido, né? Inclusive, tem vários artigos já escritos pelos colegas, uns defendendo que é fato do príncipe, outro que é força maior. Eu, particularmente, aí discordo que seja fato do príncipe. A gente, inclusive, debateu isso, não foi? A gente chegou a debater isso. E é uma questão aí que vai ficar para a jurisprudência se pronunciar. Já estão entrando perguntas aí no chat, né? Se quiser que eu já comece a soltar. Sim, pode ver agora sobre o fato do príncipe, é uma coisa esqueci. Mas então pode falar, fazer uma pergunta aí, enquanto eu lembro aqui do que eu queria falar mesmo. Ah, não. Eu lembrei aqui, veja bem, André, com essas medidas do governo, né, essas MPs, porque a gente meio que postergou essa discussão, porque nesse momento, pelo menos em nível federal, mas não só em nível federal, o município de Salvador mesmo também está entrando com uma contribuição aí, no caso, mais para efeito de auxílio mesmo, não é para os trabalhadores. Mas o que a gente observa é que, nesse momento, a gente não vai discutir muito essa questão de prejuízo causado para o empregado. Porque, digamos assim, o grande prejuízo o empregado vai deixar de ter, porque ele vai ter o seu contrato suspenso, se foi o caso, né? Mas vai receber um benefício emergencial. É claro que esse benefício emergencial ele não cobre todo o salário do empregado. Essa discussão inicial que a gente teve sobre classificação de fato príncipe, ou classificação de ser força maior, imaginando que perderia o objeto pelo fato de o governo federal ter editado essas medidas provisórias, paliativas, e como forma de suprimir o prejuízo sofrido pelo empregado. Na maioria dos casos, sim, porque a população brasileira trabalhadora recebe um salário mínimo, ou pouco mais que um salário mínimo. Mas naquelas situações em que o empregado tem uma remuneração bem superior ao valor do salário mínimo, esse empregado ele vai ter prejuízo, porque o valor máximo que ele vai poder receber, a título de benefício emergencial, é o valor do seguro-desemprego, que hoje está fixado o valor máximo de R$ 1.813,03. Então, não está fora de discussão esse caso ainda. Tá? Mesmo a gente sabendo que não vai acontecer ações trabalhistas dessa natureza por enquanto, mas no futuro, sim. Quando a economia se recuperar, a gente vai se preparar com ações dessa natureza e vale a pena continuar com o debate sobre a natureza jurídica desse ato, se é força maior ou se é fato do príncipe. Tem pergunta aqui no chat, não é relacionada ao fato do príncipe a força maior, não. Mas eu já vou jogar. As gestantes podem ter seu salário reduzido ou suspenso durante o estado de calamidade ou tal situação incompatível com a estabilidade provisória? Em caso afirmativo, quais os reflexos Veja de tal bem, redução ou suspensão no salário maternidade? eu entendo que não há qualquer tipo de incompatibilidade. A questão mais importante, ela fica em outro plano, é o plano da concordância, já que tanto a suspensão como a redução da jornada, ela depende da aceitação do empregado. Então, quando você tem uma situação em que o empregado não tem proteção do emprego, ele fica mais fragilizado e ele fica, digamos assim, sujeito a aceitar o acordo para não ter um prejuízo maior. Mas no caso da gestante, como ela tem estabilidade, ela poderia, no caso, se opor a não aceitar o acordo e, aí, consequentemente, não aceitando o acordo, não é uma imposição da empresa. Na medida provisória número 926,
tem algumas medidas que foram previstas que são, não dependem da vontade do trabalhador, como a concessão de férias antecipadas, por exemplo, ou então a antecipação de feriados. É, nesses casos aí, no próprio banco de horas, ele pode ser imposto pela empresa, sem que o empregado tenha a possibilidade de aceitar ou não. Mas no caso da gestante, se ela aceitar, o contrato vai ser suspenso. E, no caso, pode também ter haver a redução da jornada de trabalho. O que pode acontecer é que, durante a suspensão do contrato de trabalho, a gestante venha a ter o filho. Então, vindo a ter o filho, o benefício emergencial ele é suspenso. A MP não previu isso, né? Não tem como prever todos os detalhes. A gente está aqui dando qual seria a sugestão para o caso concreto. Suspende-se o benefício emergencial e ela passa a receber o salário maternidade. A maternidade é pago pela empresa, mas é um benefício previdenciário. A empresa vai depois desconta. Então, nesse caso aí, se for acontecer isso durante o parto, ela volta a receber o salário integral. Flavinha, parece que sua pergunta está respondida aí, né? Sua pergunta foi justamente nisso. Sendo positivo, como é que aconteceria? Aí é uma saída viável essa, realmente. Suspende-se o benefício emergencial, ela passa a receber o salário maternidade com base na remuneração efetiva dela diante da pandemia. E se a pandemia, se isso se ultrapassasse, né? Que Deus queira que não, e todos nós aqui queremos que isso acabe logo, e ela voltaria depois. Então, a gente também poderia imaginar, Cairo, essa garantia no emprego ser somada ao final da garantia de emprego da gestante, a estabilidade lá no final, ou não interferiria? Eu entendo que não, porque aí seria simultâneo as duas. Às vezes você tem duas estabilidades ao mesmo tempo e nem por isso você dobra. Você pode ser gestante e ser dirigente sindical, tá? Então, aí quando uma estabilidade se sobrepõe por a outra, aí prevalece o tempo maior da estabilidade. Agora, só voltando um pouco aqui, vejam que não há incompatibilidade nenhuma com o Instituto da Estabilidade e a suspensão da redução, tanto que, no caso da gestante, quando ela tem um filho, ou até mesmo 28 dias antes da data prevista do parto, que ela já pode iniciar a sua licença, a licença é uma forma de suspensão do contrato de trabalho. Então, suspensão dentro de uma estabilidade. Então, se a suspensão pode ocorrer, já com previsão legal, a gente entende também que, no caso, a suspensão para percepção do benefício emergencial é factível. Agora, observe, vamos supor que a empregada não aceite o acordo. O que que vai acontecer na prática? Aí a gente vai voltar para a discussão anterior. Não aceita esse acordo, aí o empregador fala, tudo bem, eu estou sem atividade econômica, eu não tenho como lhe pagar o salário. E então, na tese da empresa, ó, quem vai pagar o salário é o município que decretou a suspensão da minha atividade. Então, a gente voltaria para discutir aí, no caso, se quem teria que pagar o salário da gestante que tem estabilidade e não aceitou o acordo, se é a empresa ou se é o Estado. Porque muitas pessoas eu vejo que há uma resistência, tá? Talvez assim pela própria história do direito do trabalho, da justiça do trabalho, de atribuir essa responsabilidade para as empresas. Mas a gente tem que pensar no momento atual, em que há uma grande possibilidade dessas empresas, principalmente as pequenas, elas não suportarem essa crise econômica e simplesmente desaparecerem. Então, aí pode ser que uma ação contra o Estado, apesar de o Estado ter todos esses benefícios processuais, ela possa ter mais efetividade, mesmo demorando, do que você ajuizar uma ação contra a empresa, essa empresa vem a perder seu patrimônio, então você vai ganhar ação, mas não vai ter como executar. Então a gente tem que pensar também, né, nessa possibilidade, fática, no caso. Cairo, tem mais. Eu vou voltar, gente, à força maior. Já tem pedidos aqui da gente retomar a discussão sobre se é caso fortuito ou força maior. Mas antes disso, já que a gente está falando de gestante, deixa eu finalizar aqui. Há uma pergunta aqui de Eliane. Aproveitando a questão da gestante, caso a empresa a obrigue a ir para o trabalho, ela pode recusar-se a ir? No caso, a ciência e o conhecimento da gravidez deu-se no início da pandemia. Né? Então, assim, parece que começou a pandemia, ela tomou ciência da gravidez, e a partir desse momento,
como, embora não seja reconhecida como uma daquelas situações de risco, né, como maior de 60, como a pessoa imunodeprimida, mas ela poderia se recusar, qual seria o efeito disso? Ó, na lei, inclusive na medida provisória, a questão daquelas pessoas que, vamos usar da analogia, então vamos colocar a grávida gestante também no mesmo bolo das demais pessoas que estão inclusas no grupo de risco. A única coisa que as medidas provisórias falam é em relação a férias, a antecipação das férias, que diz que, no caso, se a pessoa faz parte do grupo de risco, ela tem que ter preferência para a condução de férias. Então, fora isso, a gente vai ter que partir para analogia, princípios gerais do direito e tudo isso, porque não há nenhuma determinação legal. Há um outro dispositivo, que é na Lei 13.979, me parece, que diz que, no caso de contaminação, aí é diferente, no caso de contaminação tem alguns dispositivos. No caso da pessoa estar contaminada, o fato dela não ir trabalhar não significa que ela vai deixar de receber o salário. Ou seja, é uma falta justificada e é uma falta que deve ser abonada. Já esse abono de falta, ele foi previsto por outra lei. Veja como tem um emaranhado de normas jurídicas. Eu falei da 13.979, agora vou falar da lei que instituiu o auxílio emergencial, que para aquelas pessoas, os trabalhadores informais, é colocar lá uma norma trabalhista e previdenciária dentro dela, dizendo o seguinte: que no caso que a pessoa seja contaminada pelo vírus, quem vai pagar desde o primeiro dia de afastamento é o INSS, ao contrário das demais doenças. Nas demais doenças, a empresa paga os 15 primeiros dias e depois o INSS paga o resto. Nesse caso específico, foi modificada a lei 8.213, determinando que o INSS faça o pagamento desde o início. Mas a lei não trata daqueles casos das pessoas que não estão contaminadas, que são aquelas pessoas que têm receio de se contaminar, ou são pessoas também que fazem parte do grupo de risco. A norma fala que, nesse caso, se você tem esse receio, que seria uma forma de você justificar a falta. Justificando a falta, você não poderia ser penalizada pela empresa, mas você também não receberia, porque há uma diferença entre abonar a falta e a falta. Às vezes acontece os dois ao mesmo tempo, mas na situação de receio de você ser contaminado pelo fato de estar grávida ou pelo fato de fazer parte de um grupo de risco, isso tem que ser atestado, diga-se de passagem, pelo médico. Ah, no caso de gravidez, ela for parente, nem precisa muito, mas nos outros casos, ou idade avançada e tal, também precisa de laudo médico. A ausência da pessoa por receio de ser contaminada, ela deixa de ser uma falta como, digamos assim, não uma observância de uma regra da empresa, tá? E passa a ser uma falta justificada, mas não impede que a empresa faça desconto no salário, porque não seria uma falta abonada. Perfeito, perfeito. Já tem aqui mais várias outras perguntas. O pessoal está pedindo aqui, que a gente fale mais um pouco da força maior e do fato do príncipe. Se não seria aqui, a Ana Lúcia pergunta, se não se haveria a possibilidade de se entender, no caso, como um fato do príncipe decorrente da força maior. Cara, a gente chegou a discutir isso, se lembra? Eu disse, isso aqui não seria um fato, em última instância, uma terceira possibilidade que a doutrina pode, a jurisprudência pode vislumbrar, é um fato do príncipe decorrente de uma força maior, ou seja, houve a força maior, que é a pandemia mundial, e em razão disso, os municípios, estados, etc., o poder público determinou o fechamento compulsório dos estabelecimentos, e isso poderia ser visto como um fato do príncipe. E aí as indenizações que ficariam a cargo do poder público seriam pela metade, porque é uma força maior que depois se configurou como fato do príncipe. Mas, como eu disse a vocês, Maurício até que está colocando aqui, causa próxima, fato do príncipe remota, força maior. É isso aí, Maurício. A lei, viu, cara? Ele botou aqui a 13.982 de 2020. Valeu, Maurício. Em relação, gente, aos que defendem que não se trata de fato do príncipe, é que esse ato do poder público, ele não seria, e aí sairia dessa teoria da causa próxima, da causa remota, né, da causa mais próxima, mas não seria um ato que o Estado, o município, a União, que o poder público, de modo geral, teria praticado em seu próprio benefício, né? Seria algo que ele foi forçado a adotar como uma medida
de saúde pública. Então, seria diferente, por exemplo, de uma desapropriação para se passar uma via pública. Aí, claramente, é um fato do Príncipe. Você desapropriou aquela área, forçou o fechamento de determinadas empresas, isso aí, claro, a gente sabe que é um fato do Príncipe. Mas quando se trata de uma pandemia dessa, isso aí para preservação da própria saúde pública, né? Muitos têm visto como sendo uma situação de força maior de não fato do Príncipe. Claro que vai sobrar, no final das contas, para nós, né, o judiciário, para a gente decidir sobre essas questões ali adiante. Eu até escrevi um artigozinho sobre isso, depois eu passo para quem tiver interesse, aí colocando as duas posições, e essa terceira via aí que a Ana Lúcia trouxe aqui, também tá, a gente previu lá. Beleza? Aqui tem mais uma pergunta, antes de... Deixa eu falar só um pouquinho aqui. Veja bem, ó, vamos analisar a estrutura do ato administrativo. O ato administrativo, ele pode ser vinculado ou ele pode ser discricionário. Então, quando o município ele é um decreto, na verdade, ele está regulamentando a Lei 13.979, que estabelece regras gerais. A regra geral em matéria de saúde, determinada pela União, né, e aí a competência concorrente dos estados e dos municípios. Então, os municípios, se vocês forem observar lá os considerandos dos decretos, geralmente tem sido assim, ele cita lá a Lei 13.979, cita lá o ato da OMS, cita a portaria 356 do Ministério da Saúde, cita essa Lei 13.979 como forma de regulamentar. Então, veja bem, nesse passo, a gente tem que ver se há outro ato que poderia ser praticado pela administração pública ou a administração pública só pode praticar esse ato. Se dentro de dois parâmetros, né? Você pode praticar três ou quatro atos, até dois. Então, esse ato ele é considerado como ato discricionário, porque ato discricionário não significa que ele é arbitrário. Você tem limites, só que os limites são bem mais amplos. Já o ato vinculado, não há outra opção para o administrador a não ser praticar aquele ato. Então, veja bem, se eu completar 75 anos de idade, o TRT 5 não tem outra opção senão me conceder a aposentadoria, tá? Por idade. Não há outra opção, então é um ato vinculado. Quando é ato vinculado, no caso, se você for aplicar no caso da pandemia, é praticamente uma ratificação de um estado ou de um fato. Tá? Já o ato discricionário, não. Você tem algumas opções que você pode utilizar. Então, no caso do administrador público, ele tem uma opção só ou ele tem várias opções? Então, eu não tenho dúvida que o administrador público ele tem várias opções. Inclusive, ele pode entender que não seria a hipótese de fazer um fechamento do comércio, estabelecer um isolamento vertical, essa discussão que está tendo aí. Tanto é que alguns municípios não decretaram. Então, se não decretaram, porque não é ato vinculado. Porque se fosse vinculado e o administrador público não decretasse a suspensão, seria caso de improbidade administrativa, quando você deixa de praticar um ato que pode ver e depois ser declarado como crime, né? Além de ser um ato de improbidade administrativa. Então, se você analisar sobre esse aspecto, se você considerasse que o decreto é uma, então eu poderia até acordar que seria a hipótese de força maior, já que o decreto só fez explicitar ou homologar uma situação jurídica que já existia. Mas a partir do momento que o administrador público tem várias opções, ele opta por uma, então não era um caminho necessário, então é um ato discricionário e ele que provocou a suspensão daquela atividade econômica. Então, só para arrematar aí nessa questão. Aí eu vou ter que abrir o áudio aqui para trazer algumas ponderações que os colegas fizeram, né? Nessa linha de que não seria fato do Príncipe, que seria força maior. Vocês estão vendo aí que as discussões vão, né, vão ser enormes aí sobre é fato do Príncipe, é força maior. Um dos argumentos que se utiliza para defender que não se trata de fato do Príncipe é que não haveria essa vinculação, não é um ato que decorre de conveniência e oportunidade do gestor. Então, que a motivação do ato é o fato da vida, é a defesa da vida humana. Não seria um ato de vontade do gestor. Mas, como eu disse, são várias discussões. Maurício e Lígia trazem aqui também algumas ponderações bem interessantes. Isso tudo para a gente refletir, né? Haveria mesmo inexigibilidade
o fato do príncipe ou inexigibilidade de conduta diversa, isso, Maurício, não houve discricionariedade, né? Não havia uma possibilidade do Estado agir de forma diversa. O ato é vinculado às circunstâncias, especialmente o estado fático e jurídico, e aí ele menciona novamente o decreto legislativo número 6 da pandemia do Covid-19. Né? Gente, em relação ao áudio ruim, é como eu falei para vocês, me parece que é a conexão da internet mesmo que dá essa falha. Né? Eu acho que é isso, Cairo, sobre essa questão de fato do príncipe força maior. Vai ficar em aberto a questão aí, né, para a gente avançar depois nas discussões processuais. E aí. Fica aberto aí, porque senão a gente pode passar o dia todo falando só desse tema, né? Que é um tema bom para falar, tem muita controvérsia, não é isso? Então, vamos avançar em outro tópico. Mas tem alguma pergunta aí que estou fazendo? Ou você Não, quer que eu não. fale e continue Não, falando eu acho que naquela frente? você pode continuar falando sobre algum outro tópico interessante das medidas provisórias, porque as perguntas elas vão surgindo naturalmente, né? Aqui tem uma pergunta de Flavinha. A MP 927 permite a antecipação das férias, é uma afirmação. Seria possível antecipar vários períodos e o empregado ficar sem gozar as férias, por exemplo, por 3 anos consecutivos? Boa, Flavinha. Tem a medida provisória, ela trata disso. Ela disse que é possível, só que aí, diferentemente da primeira possibilidade, na primeira possibilidade é uma imposição da empresa, você não tem discussão. Até ontem, um vizinho aqui me perguntou isso, se que a empresa tinha conseguido antecipação das férias dele e se ele poderia recusar. Eu falei, não, você não pode recusar, porque é o primeiro período que você tem que vai ser antecipado. Você não pode recusar essa antecipação. Agora, a medida provisória fala que nas demais é possível você antecipar outros períodos, mas nesse caso aí vai ter que ter a concordância do empregado. Eu acho que está respondida aí, né, Flavinha? Então, seria antecipar Maurício, uma. Maurício entrou até aí colocou a. também. Artigo 6º, inciso 2. Aí tem uma pergunta aqui sobre o banco de horas negativo. E tem mais perguntas que estão surgindo aqui, né? Então, vamos para o banco de horas. Banco de horas negativo? Dentro dessa pergunta, a redução de atividades, o Gilcar está perguntando aqui, a redução das atividades da empresa com a consequente redução da jornada para compensação futura. Então, me parece que estão as duas perguntas aí tão relacionadas, né? Essa compensação futura, o banco de horas negativo. Aí o professor pode falar um pouco sobre isso. Uma das medidas paliativas que podem ser adotadas, como eu falei no começo, paliativas porque não vai diminuir a folha de pagamento da empresa, é você instituir um banco de horas, tá? Um banco de horas especial, que pode existir outro banco de horas já em vigor na empresa, e nesse caso seria um novo banco de horas específico só para ele compensar no futuro essas horas que não foram trabalhadas. Então, por meio desse banco de horas, ele tem um prazo máximo de 18 meses. Então, no prazo desses 18 meses, aí a empresa, o trabalhador, ele vai ter que prestar horas extraordinárias, que pode ser no máximo de 2 e 10 horas por dia, até ele compensar todo o tempo, o período que ele ficou sem trabalhar. Agora, se chegar no período de 18 meses e, no caso, ainda tiver horas para serem compensadas, aí, nesse caso aí, o empregador ele pode fazer, no caso, ele precisa de outro acordo, ele pode cobrar essas horas, independentemente de acordo coletivo, convenção coletiva ou acordo individual. Então, essa aí seria você fechar o banco de horas positivo, não é isso? Tem ainda No relacionada caso, aí. não tem previsão de banco de horas negativo, mas no próprio, digamos assim, no direito do trabalho normal, vamos dizer assim,
O banco de horas, se você fecha ele com negativo, você não pode descontar do salário essas horas que não foram prestadas. E aí, como não tem regulamentação específica nessas medidas provisórias, vai acontecer a mesma coisa. Se chegar no final dos 70 dias e o empregado estiver devendo horas, aí vai zerar. Não tem o que fazer. A pergunta de Juca, ele ainda sobre o banco, sobre o regime da compensação de jornada do artigo 14 da medida provisória, se aplica apenas às hipóteses de interrupção das atividades da empresa ou também aos casos em que as empresas tenham reduzido as jornadas de trabalho dos funcionários, redução da jornada sem redução de salário. Então, são duas situações aí, a redução da jornada sem redução de salário e a interrupção mesmo das atividades da empresa. Se utilizar no, pelo, digamos assim, pelo critério técnico, quando fala de interrupção é porque a atividade empresarial ela cessou, mas são devidos salários. A medida provisória ela usa esse termo, no caso de interrupção. Então, interrupção é porque a atividade está cessada, mas os salários continuarão sendo devidos porque o empregador vai optar por fazer o banco de horas. Aí, nesse caso, durante esse período, ele vai contar as horas e vai creditar no banco de horas, no crédito em favor da empresa. E depois o empregado vai trabalhando mais e vai batendo essas horas. E foi essa a pergunta? Eu não entendi direito. Na verdade, ele fez duas perguntas, né? Se pode reduzir a jornada sem redução salarial para compensação nesses 18 meses. Você pode reduzir a jornada sem. Mas Sem veja bem, redução como salarial. do banco de horas, você não pode reduzir a jornada. Porque fica sem sentido. Ó, você vai usar uma das medidas. Tá? Então, você tem que usar as duas medidas ao mesmo tempo. A primeira medida é você usar o banco de horas. Aí você optou pelo banco de horas, beleza. Ou então você faz a redução da jornada de trabalho, que eu achei meio incompatível entre si. Você, ao mesmo tempo, estabelecer o banco de horas e, ao mesmo tempo, reduzir a jornada de trabalho. À primeira vista, na primeira análise, eu acho que é um pouco compatível você utilizar essas duas medidas ao mesmo tempo. Juca, ele na verdade ele está estabelecendo exatamente uma terceira possibilidade, que para o empregado me parece que seria mais vantajosa, inclusive. Não sei. Você tem a redução da jornada agora durante a pandemia, porque eu não preciso que você cumpra as 8 horas, continue te pagando o seu salário integral. E nos 18 meses subsequentes, eu vou te exigir as 2 horas a mais. E você vai continuar Sim. ganhando a mesma coisa. Ou seja, no off, o salário se manteve inalterado durante todo o período. A jornada é que vai ter, né, a redução agora para o aumento ali na frente, né, dentro dessa lógica do banco de horas. É uma terceira possibilidade. Não vai ter. Isso vai depender da vontade da empresa. Talvez para a empresa não seja interessante, mas se ela está propondo isso e é mais vantajoso para o trabalhador, acho que não tem dúvida de que possa ser aplicado. Porque nesse caso aí não seria ao mesmo tempo. É, eu me equivoquei. Seria resultado sucessivo. Primeiro um, depois o outro. E muita gente pergunta também se a empresa pode, no caso, aplicar a suspensão do contrato de trabalho e depois, quando retornar, a atividade não está muito aquecida, se ela pode reduzir a jornada de trabalho com relação ao salário. E a medida provisória tem a resposta para isso. Diz que você pode utilizar as duas medidas de forma sucessiva, desde quando, no conjunto, não ultrapasse o prazo máximo 90 de 90 dias. dias. Lembrando que a suspensão, o prazo máximo é de 60 dias. Exatamente, 60 dias sendo o máximo de 90, somando as duas. Então é isso, Juca. Acho que está respondida a pergunta, né? Parece sim que é possível, ainda mais que não há prejuízo para o empregado. Claro que dói que tudo isso esteja conste de contrato escrito. Se o sindicato puder participar, melhor ainda. Mas se não, que pelo menos esteja no ajuste individual escrita essa previsão aí, terceira via, né? Tem uma pergunta aqui, Cairo, de Alessandra Stern, que logou como Arthur Stern. Como você vislumbra, pegou o login assim do filho, como vislumbra a prova do nexo de causalidade para se reconhecer o acidente de trabalho em caso do empregado contrair o coronavírus? E no, aí depois já é outra pergunta. A lei já oferece a resposta para isso.
Eu acho que era na 13979. Aí não tem como gravar, isso é muita bomba, ninguém estava ali perto de tudo isso. Você estava expresso, dizendo que, no caso, se a pessoa contrai o vírus, não, a regra é que não é considerado como acidente de trabalho, salvo se há uma presunção de nexo de causalidade, como pode ocorrer, por exemplo, no hospital. Você trabalha no hospital, então, no laboratório, aí há uma presunção de nexo. Mas, caso contrário, teria que ter uma prova. Uma prova, e uma prova aí seria um pouco difícil de se produzir, porque o perito, nesse caso, ele teria que utilizar assim, da ciência da epidemiologia, e da epidemiologia você tem que confiar mais naquilo que nas declarações da própria pessoa interessada. E a gente sabe que em um processo judicial, a parte é interessada no resultado. Então, a pessoa da vigilância sanitária, quando ela vai fazer uma investigação sobre a origem da contaminação, ela vai perguntar, você teve contato com alguém que estava contaminado? Então, é um pouco difícil, mas não é impossível. Porque não tem como você provar fazer um exame médico mesmo. Não tem como você provar onde que a pessoa contraiu aquele vírus. Seria a mesma coisa você tentar provar que uma gripe, que é viral também, ela foi adquirida no trabalho. Ela pode ter sido adquirida fora do trabalho. Deixa eu apimentar, então, um pouquinho aí essa questão, né, do nexo causal, de se isso pode se considerar como um acidente de trabalho, né? Se a gente for dentro daquela linha do 927 do Código Civil, né? A exposição do trabalhador a um maior risco. E aí vamos voltar ao caso da gestante, né? Embora ela não esteja excluída, ela não esteja lá enquadrada como grupo de risco, mas a gente não sabe quais são os efeitos médicos dessa pandemia aí, desse vírus aí, no feto, na gestante. E se ela adquire, se ela diz assim, eu não quero trabalhar porque eu estou gestante, o empregador exige que ela continue prestando serviço, já que ela não tem direito, por lei pelo menos, a deixar de trabalhar. E ela contrai o Covid. Nesse caso, como ela foi exposta a uma situação de risco superior ao que ordinariamente acontece, será que isso aí poderia se configurar eventualmente como um nexo causal? Nesse caso aí, o que você cita, o risco, apesar de ser assim, ele ser além do normal, mas ele é um risco subjetivo da pessoa, no caso do possível ofendido. O que a gente tem observado, inclusive na decisão do STF, que falou sobre a aplicação da teoria da responsabilidade objetiva no direito do trabalho, que ele admitiu, mas ele estabeleceu alguns critérios para você identificar como esse risco de grau acentuado. E, nesse caso, o risco está sendo provocado pelo próprio sujeito que pode ser ofendido nessa relação aí entre a pessoa e o ofendido. E não o risco da atividade econômica. E se você for observar na redação do artigo 907, ele fala quando a atividade oferecer risco. É só uma percepção preliminar dessa temática, claro, que pode evoluir aí para tentar enquadrar nesse caso, mas à primeira vista, pela uma interpretação literal, que é aquela mais pobre de todos, do artigo 927, ele diz que a atividade do ofensor é que tem que oferecer risco, e não a pessoa do ofendido que teria um risco acentuado. Aí, sobre isso, Maurício até já se manifestou aqui, né? Na situação das atividades permitidas, é possível enquadrar o caso do acidente trabalhista no Instituto Legal da Responsabilidade Objetiva da empresa? E dentro dessa linha aqui, Maristela pergunta lá, então, se o médico contrair o coronavírus, ele pode pedir a indenização ao hospital, se foi empregado do hospital? Aí o negócio está começando a ficar complexo. Existem algumas atividades profissionais em que, pela própria natureza, já expõe a pessoa a risco. Digamos, um bombeiro, tá? Ou o próprio médico no exercício da sua atividade, os enfermeiros, os técnicos de enfermagem, pela própria natureza, já estão expostos a risco. Então, nesse caso... Caio,
Peraí, antes de você continuar, só tem aqui, Elton está informando aqui que o Ministério da Saúde anunciou na semana passada, no dia 13, que grávidas e puérperas que tiveram filhos nos últimos 45 dias fazem parte do grupo de risco. E George está dizendo aqui que penso que se o risco está relacionado à condição particular da empregada, não vejo como somente por isso responsabilizar a empregadora. Então, estou jogando aí para você descascar esse abacaxi. Ó, eu entendo, assim como a gente volta à questão inicial de quem tem que suportar todo esse prejuízo que está ocorrendo, que está sendo provocado pela essa epidemia, eu acho que todos nós, a gente não tem dúvida de que se trata de um risco social, tá? Não é um risco profissional. Não tem como você atribuir exclusivamente à empresa a responsabilidade do que está acontecendo. Então, é um risco social, e sendo um risco social, toda a sociedade tem que suportar. Você não pode atribuir só ao empregado, deixar ele receber salário, só a empresa obrigar ele a pagar salário sem ter atividade econômica. Esse risco aí tem que ser diluído entre toda a sociedade. E toda a sociedade tem que, assim, em última instância, o próprio Estado, digamos assim. E essa questão de cobertura do risco social, ele se dá, primeiramente, pela assistência social que o Estado presta a todas as pessoas, mesmo sem contribuição prévia, ou pela previdência social, que é por meio de contribuições prévias. Então, nesse caso aí, eu acho que falta ainda há uma lacuna na norma para que o Instituto Nacional da Seguridade Social faça a cobertura desses períodos em que as pessoas do grupo de risco não podem exercer essa atividade, ou se forem exercer, eles façam com um risco muito acentuado, incluindo atraso. Então, a solução ideal é. Sobre a questão dos benefícios previdenciários, eles estão sujeitos àquele princípio da legalidade estrita da administração pública, como já veio reconhecendo o STF em vários julgados, a exemplo do caso da desaposentação, onde foi decidido que, apesar de não ser inconstitucional, só é possível o pagamento de benefícios previdenciários se tiver expressa disposição legal. Então, um pagamento de um auxílio-doença a uma grávida ou a qualquer pessoa que faça parte do grupo de risco, sem previsão legal, não pode acontecer. Mas chegou o momento aí do Estado providenciar, alterar essa legislação, porque o legislador não imaginou, na sua imaginação, que poderia haver uma pandemia dessa natureza. Perfeito. Eu acho que eu já fiz todas. Ah, sim, voltando à questão da jornada, Maurício toca aqui num aspecto interessante. Ele pergunta aqui: nessa situação de redução de jornada e regime compensativo de horas, é possível aplicar disposições do contrato a tempo parcial, o artigo 58A da CLT, especialmente o parágrafo 5º, faltando aí a jornada? Ah, então, digamos que eu tenho um contrato de 20 horas. Então, a empresa quer reduzir esse patamar para 10 horas. A lei não excluiu de forma expressa, então, eu entendo que ela, em algumas situações, ela excluiu, como foi o caso dos entes públicos. Os empregados públicos da administração pública direta, ao Partido Nacional, não podem celebrar esse tipo de acordo. Então, como ele não faz referência a outras empresas, não a outras empregadas, eu acho que é possível, sim, reduzir mais ainda a jornada de quem está prestando serviço sobre essa modalidade. Sobre esses dois temas, eu não estou vendo mais nenhum questionamento aqui, né? Não sei se. Ah, tem aqui, peraí. Aí, Viviane, agora tem um monte de pergunta agora que entrou aqui. Peraí, que eu vou. Ah, Enquanto sim, você Lígia olha aí. pergunta aqui para concluir a questão do médico. Aí eu volto para as perguntas lá do pessoal do streaming. Tem aqui várias perguntas, né, ainda sobre a questão do risco social. Maurício diz que concorda com o risco social. O A risco questão é do a qualquer pessoa, em qualquer ambiente externo, em razão da força maior que é excludente de responsabilidade. Cristiane Lobo pergunta: o médico tem dever de garantia pela profissão que exerce, então, se o hospital lhe oferecer os EPIs necessários, pode ser considerado acidente de trabalho caso ele seja infectado pelo Covid-19? E a Elisa pergunta: Cairo concluiu a questão do médico, começou falando que seria risco esperado. Não teria como aplicar o 927? Para mim, só se ficar provado que não ofereceu EPI.
Mas se você, se você diz, uma coisa é uma obrigação da Constituição do Contrato de Trabalho. Então, toda empresa tem a obrigação de oferecer equipamentos de proteção individual. No caso dos médicos profissionais de saúde, são esses que a gente está ouvindo falar aí. Isso é uma questão. A outra questão é a responsabilidade. Então, se você vai atribuir a responsabilidade somente pelo fato de não ter cumprido a obrigação legal, então está atraindo a teoria da culpa. Então, a teoria da culpa exclui a objetiva. Então, entendo que não só pelo simples fato de mesmo que o empregado ele tome todos os cuidados, o empregador tome todos os cuidados, forneça todos os EPIs, e mesmo assim o médico vem e cria a doença, é objetiva a responsabilidade, independentemente da função que ele exerça. Porque, caso contrário, você está afastando a responsabilidade objetiva. Perfeito, eu também concordo com isso. E a questão aí da culpa, né, que quando o pessoal fala forneceu no EPI, ela vai servir aí para dosar a quantidade, o quantum da indenização, né? Então, ela tem utilidade mesmo na responsabilidade objetiva. O que pode acontecer é você eliminar o nexo de causalidade. Aí sim é possível. Então, você demonstrar que contraiu o vírus, por exemplo, na casa dele, porque tinha alguém com o vírus e tal. Mas aí você exclui o nexo e não a culpa. Então, o nexo ele pode retirar a responsabilidade. Mas aí a culpa não seria discutida. Perfeito, para mostrar que forneceu todo o equipamento e que ele adquiriu o Covid fora lá do ambiente de trabalho. E aí excluiria a responsabilidade. Tem outras perguntas aqui, várias que entraram, né? E eu vou começar a ler aqui, porque elas estão lá no streaming, você não está com acesso. Flávia Grimaldi diz que desde 1991, doenças endêmicas não estabelecem nexo causal, não se equiparando a acidente de trabalho. Porém, desde que o ambiente de trabalho não potencialize o contágio, exemplo, trabalhar numa frente de hospital. Continua aqui. Lei 8.213, parágrafo 1º. Não são consideradas como doença do trabalho. A doença degenerativa, inerente a grupo etário, a que não produz... A doença endêmica adquirida pelo segurado habitante de região em que ela se desenvolva, salvo comprovação de que resultante de exposição ao contato direto determinado pela natureza do trabalho. E aí diz para ver o artigo 20 da Lei 8.213. Na verdade, o que acontece aí? Na verdade, são dois sistemas jurídicos distintos. A Lei 8.213 trata da previdência social. Na previdência social, a responsabilidade é objetiva, mas o valor da indenização é tarifado. Tá? Então, a gente não pode transpor simplesmente os dispositivos da lei previdenciária para o direito civil e para o direito do trabalho, porque é diferente. Lá, quem é o devedor da obrigação é o próprio Estado. Então, ele criou a limitação para ele mesmo. E você observa que vamos para o nosso dia a dia, nossas ações de doenças ocupacionais. Quantas e quantas ações nós já condenamos a empresa porque ela agravou uma doença degenerativa? Né? Agravou a doença degenerativa pela natureza da atividade que a empresa desenvolve. Então, a empresa exigia que a pessoa pegasse muito peso e tal. Porque se você for seguir, na verdade, a lei previdenciária, problema na coluna é degenerativo, faz parte do envelhecimento do corpo humano. Mas se a atividade exercida pela empresa, ela agrava, né, ou pode antecipar o surgimento dessa doença, então você reconhece que um nexo de concausalidade. E é o que poderia ocorrer no caso das doenças endêmicas. As doenças degenerativas estão lá na lei previdenciária. As endêmicas também estão. Agora, a depender da atividade exercida pela empresa, no caso, uma empresa que exige levantamento de peso, aí você pode considerar com causalidade uma doença degenerativa, porque houve um agravamento ou um surgimento precoce, e da mesma forma, uma doença endêmica. Se a atividade exercida pela empresa, no caso, um hospital, ele aumenta consideravelmente o risco de você adquirir uma doença endêmica, que é esse que ocorre nos hospitais, e os números explicam isso tranquilamente, 10% hoje dos contaminados na Bahia estão profissionais da área de saúde. Tá? Então, você pode seguir por aí, não aplicar apenas a lei previdenciária. Continuando aqui, Viviane Tanuri faz aqui uma pergunta longa, e depois aí na sequência tem mais duas perguntas.
É possível adotar de forma sucessiva as diversas hipóteses previstas na MP 927, férias individuais, férias coletivas, teletrabalho, banco de horas e antecipação dos feriados e MP 936, desde que dentro do período de calamidade pública, adotando-se, por exemplo, a redução da jornada com redução de remuneração pelo prazo máximo. Ao final deste período, poderia também acordar a suspensão. Nesse caso, haveria o pagamento do benefício emergencial de preservação do emprego e da renda, considerando as duas hipóteses. Você já tinha falado sobre isso, mas repete aí. Essas duas medidas, elas podem ser utilizadas de forma sucessiva, não pode ser utilizada de forma simultânea. Então, nós temos nas primeiras medidas, da 9.327, a gente chama de medidas paliativas, porque elas não provocam a redução na folha de pagamento. Então, a empresa pode ir tentando aí no início antecipar férias coletivas, teletrabalho, não há incompatibilidade alguma. Tá? E depois ela pode chegar, se ainda estiver no período, observando que há um termo final fixado na própria medida provisória. O termo final é o dia 31 de dezembro de 2020, que foi o termo final reconhecido lá pelo ato conjunto declaratório, né? O decreto legislativo número 6 de 2020. Então, tem que observar esse prazo máximo aí, ou pode ocorrer da pandemia, do fim da pandemia, ser decretado antes desse período. Então, se ainda estiver no, digamos, num estado de calamidade pública, de emergência internacional, é possível usar de forma sucessiva todas essas medidas. Em algumas situações, você poderia utilizar até de forma simultânea, digamos. Você transfere o empregado para o teletrabalho e, ao mesmo tempo, consegue antecipa as férias desse teletrabalhador. Então, eu acho que nesse caso específico aí não teria incompatibilidade, né? Teria que analisar cada caso para saber se há incompatibilidade entre a concessão simultânea desses benefícios, desses benefício. Essa questão aí da responsabilidade está fazendo sucesso. Tem mais duas perguntas aqui ainda relacionadas. Tanorinha diz assim: se o médico possui, por exemplo, diabetes, ainda assim a indenização seria devida para fim de responsabilidade objetiva do médico empregado, ou a comorbidade interferiria apenas para fixação do valor da indenização? Então, essa é a primeira pergunta. E Júlio Massa pergunta: e o fortuito? Muito exposição às doenças não é justamente o que diferencia os profissionais de saúde dos demais trabalhadores na hipótese? Tá com a bola aí. Deu uma falhadinha aqui, mas na primeira eu ouvi, foi o caso do médico ser portador de diabetes ou ele ter alguma outra. Então, esses fatos, essas situações subjetivas que aumentam o risco de contaminação, eles não devem ser consideradas para o reconhecimento da responsabilidade objetiva. Como o André mesmo falou, algumas das situações subjetivas elas podem influenciar no valor da indenização. Tá? Então, duas situações. Tem um hospital que fornece equipamento para ação individual e outro que não fornece. O empregado pega, todos os dois com a mesma situação financeira. O médico ele é contaminado e o outro médico não é contaminado. Então, nos dois, os dois são contaminados. No caso, os dois hospitais são responsáveis de forma objetiva. Agora você vai fixar uma indenização menor para o hospital que cumpriu com todas as normas de segurança. A de Júlia, eu não entendi bem, Júlia. A de Júlio foi sobre o fortuito interno. O risco de exposição às doenças não é justamente o que diferencia os profissionais de saúde dos demais trabalhadores? Né? É isso, a gente até É falou isso, né? que o risco é inerente à atividade desenvolvida pela empresa. Só que esse risco aí é um risco do sujeito que futuramente vai ser considerado como ofendido, e não do ofensor. O ofensor, no caso, é a empresa. E pela redação do artigo 927 do Código Civil, você considera como atividade de risco aquela desenvolvida pela empresa. Então, questões individuais do ofendido, elas não servem para afastar a responsabilidade, mas pode servir
para diminuir o valor da indenização. A única hipótese que tem, que a gente mencionou também, de você afastar a responsabilidade é você retirar o nexo de causalidade. Perfeito. Eu não estou vendo mais nenhuma pergunta aqui no outro chat. E aí eu vou, portanto, te provocar, né? Hoje nós teremos aí o julgamento pelo STF a partir das 15 horas. E aí eu pergunto se o plenário ratificar a decisão aí do ministro Lewandowski, como é que a gente deve interpretar isso aí? Porque se não ratificar, a gente vai interpretar da forma que estava interpretando antes. O mero acordo individual e a comunicação ao sindicato é uma mera comunicação, né? Mas e se o plenário ratificar? Eu concordo até em parte com o ministro Lewandowski, assim, nos argumentos dele. Não sei se vocês leram lá a decisão de embargos. A decisão de embargos foi melhor do que a primeira decisão que ele deu. Assim, mais claro, né? Ele disse que não, ele não acolheu os embargos, mas esclareceu. Mas, de fato, por que o legislador, no caso, o presidente da República, inseriu lá essa obrigação de mandar uma cópia para o sindicato? Tem que ter algum sentido. Não faz sentido. É você colocar lá na lei, ó, mande lá a correspondência, e se eu não mandar, vai acontecer o quê? Então, ó, teria que ter alguma consequência. Entretanto, nesses embargos declaratórios, ele deixou claro que a sentença, digamos, não vai ter um efeito prático. A decisão que ele deu não vai ter um efeito prático, por quê? Porque, apesar dele ter dito lá que não deu uma decisão aditiva, que seria, assim, uma forma de chamar, assim, digamos assim, um ativismo judicial, por meio de uma decisão aditiva, ele disse que simplesmente acomodou uma lacuna jurídica por meio de dispositivos que tem na própria CLT. E ele deixa muito claro isso. Eu anotei cinco passagens na decisão do ministro Lewandowski, na qual ele fala que o objetivo do envio do acordo é provocar o sindicato para assumir a responsabilidade da negociação coletiva, tá? Então, você manda para o sindicato, aí o sindicato certificar omisso, o acordo está válido, tá? Então, a única opção que o sindicato tem, e que eu não estou vendo na prática, é dele iniciar uma negociação coletiva. Aí, o que ele tem que fazer? Porque o ministro citou o artigo 617, que remete a 612. 612, ele diz que tem que ser convocado os próprios interessados. Os interessados são os empregados que manifestaram a concordância com o acordo individual. Depois, convocado em uma assembleia, vai ser decidido se vai ser feito um acordo coletivo ou não. Se for autorizado o sindicato a conduzir a assembleia, conduzir essa negociação coletiva pelos trabalhadores, para que tenha um acordo coletivo, é necessário que a empresa também tenha interesse, já que o acordo não nasce da vontade de apenas. E qual a empresa que vai celebrar um acordo coletivo se ela já tem os acordos individuais? Então, eu vejo que na prática não vai funcionar essa decisão. Vai ficar o dito pelo não dito. Ainda a propósito dessa decisão aí, tem uma pergunta, né, do que vem acontecendo na prática sobre essa cobrança dos valores altos pelos sindicatos. Cobrança né, para que validem, entre aspas, esses acordos individuais, ou melhor, não se oponham a eles, cobrando valores altos das empresas, né? O que é que você acha disso? Se ela me perguntar diversas vezes, e eu respondi o seguinte, ó, se o sindicato ele não tem legitimidade para homologar esses acordos, o fato da cobrança ser alta ou baixa, a discussão passa para um segundo plano. A gente poderia entrar aqui na discussão se o sindicato pode cobrar, se isso é considerado como uma taxa negocial, se taxa negocial implica na ofensa ao princípio da liberdade sindical, a gente poderia ir por esse caminho aí discutindo um monte de coisas para ver se é legal ou se é ilegal isso. Então, é que rende muito. Mas antes disso, se o sindicato ele não pode, ele não tem esse poder, essa legitimidade para homologar o acordo, a função dele não é de homologar o acordo, a função dele é de começar uma negociação coletiva. Então, o fato dessa cobrança ser alta ou ser baixa, ou ele está cobrando, então, ele perde um pouco o sentido.
Tem uma outra pergunta aqui, já mudando o tema. É certo concluir, de Viviane Tanuri, é certo concluir que, no caso de empresas com faturamento superior a 4 milhões e 800 mil, o pagamento mensal pelo empregador pode suspender, para suspender o contrato, se revestirá da mesma natureza e, portanto, se sujeitará ao mesmo regramento do parágrafo 1º, artigo 9º da MP 936, aquela ajuda a compito, né? Se tem a mesma natureza jurídica se sujeita o empregador às mesmas regras lá do artigo 9º, parágrafo 1º da MP. No caso de. Compensatória facultativa. A comparação é da obrigatória da facultativa. É isso. É Não, isso. não, não tem. É a mesma natureza. Inclusive, se vocês forem observar, lá na CLT, quando eu ia falar naquele começo daquele rol de medidas que a gente tinha antes das medidas provisórias, tinha lá também a suspensão do contrato para qualificação profissional, está lá, artigo 476. Ah, está válido ainda, só que ele estabelece alguns requisitos que a empresa acaba não, digamos, não tendo interesse, principalmente que a comunicação prévia do sindicato, né, para fazer um acordo coletivo ou uma convenção coletiva, e às vezes também para o empregado não era interessante, porque ele não poderia, em toda situação, receber o benefício da bolsa de qualificação, porque ela tem que ter os mesmos requisitos do seguro desemprego, que é ter pelo menos um ano de serviço, tá? E lá, nesse instrutivo, ele utiliza a mesma nomenclatura, que a empresa poderá conceder ao empregado uma bolsa, né, um auxílio complementar durante, uma ajuda complementar mensal durante esse período. Então, mesmo nos casos que a empresa não é obrigada a fazer isso, se ela faz como uma forma de diminuir o prejuízo do empregado, o valor desse auxílio, ele não tem natureza jurídica salarial, é indenizatória, nos dois casos. Eu não estou vendo aqui mais nenhuma outra pergunta relacionada a esses temas, então, se você quiser ir adiante, falar de Vamos outro. continuar daquele, voltar para a jornada de trabalho, que é um tema que de vez em quando algumas pessoas me perguntam sobre se o teletrabalhador. Você poderia, porque ele já é tradicional, se você poderia reduzir a jornada dele. Ou, no caso do gerente, aquele artigo 72, inciso 1, todas aquelas hipóteses em que não há jornada de trabalho, se poderia ser aplicado ao teletrabalhador. Bem, a primeira resposta, que a regra seria que não. Se ele não tem jornada de trabalho, não tem como você reduzir uma jornada que não existe. Tá? Mas para possibilitar que o teletrabalhador não tenha prejuízo, o que pode acontecer? Você pode pegar outra regra que está lá na própria medida provisória, que permite à empresa retomar o empregado à sua atividade presencial, porque ela permite tanto você, sem aceitação do empregado, não precisa ter concordância dele, nem do sindicato, você transferir ele da atividade presencial para teletrabalho, como vice-versa. Sem que ele precise aceitar. Então, a empresa poderia, no caso, transformar a prestação de serviço de teletrabalho em presencial, e aí, nesse caso, sendo presencial, ele passaria a ter jornada de trabalho, e aí ele teria direito à redução de jornada. Em relação aos gerentes, a princípio também não teria como, mas também para não prejudicar esse trabalhador, esse gerente, o que poderia ser possível? Ao invés de você reduzir a jornada diária, você poderia reduzir os dias de trabalho, porque a lei não fala na jornada diária nem semanal, não fala só no genérico, jornada de trabalho. Então, no caso de um gerente, por exemplo, se você quisesse reduzir o salário dele em 50%, aí você poderia colocar ele para trabalhar segunda, quarta e sexta, e reduziria em 50% a sua remuneração. Estou sem ouvir. Estou sem ouvir? Desculpe, é porque eu não tinha ligado aqui. Maurício tem uma pergunta, está aí no chat aqui.
As medidas tomadas pela empresa, especificamente a concessão de ajuda compensatória, antes da vigência da MP 936, podem ser consideradas válidas, legais ou provisórias? Aplica-se por analogia o artigo 36 da MP 927? É porque a MP lá, ela diz que pode, ela teria efeito retroativo, né? Isso. É um tema, assim, para uma grande discussão, porque, nesse caso, a lei está tendo efeito retroativo. Ela está regulando atividades, né, fáticas anteriores a seu surgimento no mundo jurídico. Então, teria essa vedação constitucional. Inclusive, pode ser alegada a inconstitucionalidade desse dispositivo. Esse dispositivo que foi utilizado como analogia, ele já está meio que viciado, porque está indo em contra a Constituição. Ou seja, está regulando uma atividade anterior na qual não existia uma norma jurídica. O problema aí, eu até entendo a colocação de Maurício, é em relação à demora, né, para que essas medidas saíssem. Há uma queixa generalizada, principalmente por parte dos empresários, em relação à demora, né? Várias medidas provisórias saíram muito tempo depois que a pandemia, porque tudo é muito rápido hoje em dia. E aí, por exemplo, o ramo ficou já prejudicado em janeiro, fevereiro, muito antes, né? Muita gente já começou a efetuar os cancelamentos antes que o vírus efetivamente chegasse no Brasil. Que ele chegou, ele esperou o carnaval, começou a fazer os cancelamentos antes. E aí, e a medida provisória só sai depois, né? Veja bem, essa análise que eu fiz foi uma análise de uma situação de normalidade. Então, essa situação de anormalidade, ela está provocando uma alteração na análise que os juristas vêm fazendo de todo o arcabouço jurídico que a gente tem. Prova disso é o próprio STF, tem convalidado medidas que vão de encontro, inclusive, à própria Constituição Federal. Então, a gente estava até comentando aí, André, lá no grupo, sobre a redução do prazo de tramitação das medidas provisórias, que na Constituição Federal prevê um prazo de 60 dias, prorrogado com mais 60, e o ato conjunto do Senado e da Câmara reduziu para 16 dias, 14 dias, e se tiver mudança, mais 2 dias, volta para a Câmara. O ministro Alexandre de Moraes, ele declarou a constitucionalidade tanto dessa norma como de outra que já foi editada, né, em medidas de excepcionalidade. Então, eu acho que a nossa interpretação, nos casos concretos, a gente também vai ter que levar em consideração essa situação e não analisar as demandas com base em uma situação de normalidade. E, nesse caso concreto, eu, por exemplo, se viesse a mim, eu consideraria como válido a convalidação de uma situação jurídica anterior por uma medida provisória posterior. Eu estou vendo, estou procurando aqui se tem mais algum questionamento relacionado a algum outro tema. E tem aqui, já vi aqui, mais algumas perguntas. Uma pergunta de Flavinha: como ficaria a prescrição bienal da ação trabalhista ou uma possível prescrição intercorrente com a suspensão dos prazos trabalhistas determinada pelos tribunais? Depois tem outra pergunta, primeiro essa. Na situação atual, não haveria suspensão do prazo de prescrição, porque, apesar do judiciário não estar funcionando presencialmente, é possível você a prática de atos normais, inclusive, e muito mais de atos urgentes. Então, os atos urgentes, entre os atos urgentes, estão aqueles para evitar a prescrição, eles podem ser praticados. Agora, pode acontecer. Pode acontecer da própria parte, não sei como se locomover e tal. Essa situação vai ser resolvida pelo aquele projeto de lei que teve até a participação do ministro Supremo, que ele trata um pouco dessas questões, digamos assim, dos princípios do direito brasileiro, e prevê, inclusive, a suspensão do prazo de prescrição.
Então, se for aprovado, a gente já fica com menos esse encargo de tentar interpretar aí, no caso concreto, se é possível ou não suspender o prazo de direito material, que no caso seria a prescrição. Exato, eu ia até falar dessa lei, desse projeto de lei aí que está tramitando, né, que altera normas relativas aos contratos de um modo geral e trata também de suspensão aí de prescrição. Vamos aguardar, já foi aprovado no Senado, seguiu para a Câmara e a expectativa é que ele saia pelos próximos dias aí, né, das normas emergenciais de direito civil, de relações privadas que ele fala. E veja bem, você falou assim, ó, e você está correto, assim, demorou muito, mas veja bem quanto tempo demorou. Demorou da primeira medida provisória, foi dia 23 de março, até a segunda, que foi o 1º de abril, foram 10 dias. Então, hoje, para nós, 10 dias está sendo muito tempo. E a gente está se vendo aí, quando tem tanto de normas jurídicas, que está difícil de acompanhar, praticamente é impossível a gente acompanhar na seara trabalhista. E para complicar mais ainda, ontem foi aprovada a medida provisória número 905. E eu falo pior ainda porque alguns destaques foram aprovados, que mudou muito o texto que a gente já vinha analisando. E agora vai para o Senado. Tem até o dia 20 para aprovar. Se não aprovar, passado o dia 20, aí vai caducar a medida provisória. Mas vai vir aí, e não é pequena, não. A medida provisória é bem, bem grande. E meio que também você vê que a aprovação dessa medida provisória está meio fora de tempo. Porque o principal objetivo dela é o quê? É a criação de emprego por meio de contratação, né, do jovem, que depois foi acrescentado também do idoso lá. Mas na situação que a gente está vendo agora de muito desemprego, e como ela tem um prazo de vigência de 2 anos, né, já começou esse prazo de contar, começou a partir do dia 1º de janeiro, ela tem validade de 2 anos. É só para fazer assim um destaque. É a MP, exatamente, a do contrato verde e amarelo, né? Teve muita mudança mesmo, aí vai ser trabalho para o pessoal atualizar as aulas, atualizar os livros. O projeto de lei que eu falei, gente, para quem tiver interesse, dá uma olhada, é o 1179 de 2020. Ele trata justamente da regulação do regime jurídico emergencial e transitório das relações de direito privado, né? Só para quem quiser fazer a consulta, 1179 de 2020. Tem mais perguntas aqui, Cairo? Vamos lá, na ordem aqui. Não seria inconstitucional o parágrafo único, Tanurinha, do artigo 12 da MP 936, ao impor aos empregados que recebam aquele patamar remuneratório apenas a via da norma coletiva, caso o STF entenda válido o acordo individual, não feriria o princípio da isonomia, a distinção prevista no artigo 12 da MP 936? Na verdade, assim, o princípio da igualdade, ele não é absoluto. Eu achei até estranho essa distinção que foi feita pela medida provisória, pelo legislador, que foi uma distinção ao contrário. Tá? Existem várias normas jurídicas que tratam diferentemente pessoas utilizando alguns critérios, inclusive normas trabalhistas. Então, se você for observar o trabalhador hipersuficiente, confere um tratamento super diferenciado, relativiza bem a relação de emprego, e então é um critério até mais antigo do que essa medida provisória, está em vigor ainda, não foi contestado, mas já estabelece isso. Mas o que eu observei é que foi um efeito contrário. Por quê? A gente imagina que o trabalhador que ganha menos, ele mereça mais proteção do que o trabalhador que ganha mais. Então, no caso da minha proposta, foi ao contrário. Ou seja, quem ganha menos de 3 salários mínimos, não precisa da proteção do sindicato. Mas quem ganha mais do que 3 salários mínimos, precisa da proteção do sindicato. Ou seja, inverteu aí o papel. E aí eu achei bem estranho. Mas procurando saber o motivo, né, a causa, a vontade do legislador, então me foi dito que essa distinção foi feita de forma para permitir que a maior parte dos trabalhadores sejam beneficiados com esse, digamos assim, com essa novidade. Porque se você observar na população empregada no Brasil, mais de 80% recebe até 3 salários mínimos. 50% recebe 1 salário mínimo. Então, eles estariam beneficiando, entre aspas, até 82%
dos trabalhadores brasileiros. E aí o resto seria necessário a intervenção do sindicato. É, deu um corte aí nos 82%, né? Deixou o resto de lado. É, tem outras perguntas aqui. É, Flávia Grimaldi pergunta: se o sindicato não aceitar a redução da jornada, o acordo individual que foi celebrado é inválido ab initio? Não, o ministro Lewandowski deixou isso bem claro, né? Porque na primeira decisão não estava claro. O desembargo declaratório que ele rejeitou, ele deixou claro que a partir do primeiro dia o acordo individual, os feitos e os que estão para serem feitos têm validade e têm eficácia imediata. O que pode acontecer é o seguinte: é uma celebração posterior de um acordo coletivo, aí os dois ao mesmo tempo em vigor, prevaleceria aquele acordo mais vantajoso para o empregado. Então, digamos que foi feito o acordo hoje, e só daqui a um mês foi feito o acordo coletivo. Então, o primeiro está válido até essa data, até a data que veio o acordo coletivo, e esse é outro acordo coletivo, ele só vai ser aplicado se ele for mais vantajoso para o empregado. É isso que ele deixou claro na decisão dele. O áudio aqui. Tem áudio. Pronto, aqui. É, já estou com áudio. É, ela já disse, pronto, agora você já respondeu a dúvida, né, que ela tinha feito. É, Viviane Tanuri, né? O que justificaria essa discriminação prevista no artigo 12? Você já respondeu. É, Paulo Jucá está fazendo uma pergunta que ele já disse que foge ao tema, né? Mas vou jogar a pergunta aí, a propósito da MP 905, que não é objeto aqui realmente, porque é a do contrato verde-amarelo que aí, né, voltou lá para a Câmara. É possível dizer como fica a questão dos juros e da correção monetária? Ah, ali é uma confusão danada, porque ele estabeleceu dois. Ele só estabeleceu o IPCA a partir do momento da aprovação da decisão. Então, o IPCA só vale depois de proferida a decisão. Antes disso, aí você usa o outro índice lá que ele estabeleceu. Não lembro se é se manda continuar. Eu sei que eles utilizaram um critério complexo aí, que eu não me recordo bem, não. Também não sei se foi alterado esse dispositivo aí na Câmara. É, acho que a gente vai ter que aguardar aí, viu, Juca, virar lei para ver como é que fica o negócio, né? A gente debate as medidas provisórias e depois elas não se convertem como... É, mesmo porque a medida provisória... Ela tem, assim, efeito imediato, né? Agora, as alterações que são feitas lá na Câmara dos Deputados, elas só valem, e no Senado, elas só valem depois que são convertidas em um projeto de lei de conversão, que vai para o presidente sancionar ou vetar. Ao contrário dos dispositivos originários, que já começaram a fazer efeito, né? Já começaram a fazer efeito. E por isso que a gente tem que ter conhecimento da aplicabilidade desse dispositivo. É, eu não estou vendo mais nenhuma pergunta aqui, em nenhum dos dois chats, né? É, teria algum outro tema, Paulo, professor Caio? Sempre me perguntam isso, sobre os contratos de trabalho por prazo determinado. No caso, a suspensão desses contratos, quais são os efeitos da suspensão desse contrato? Suspende o prazo ou não suspende o prazo? Digamos que você faça um acordo de um contrato de experiência de 90 dias. E a pessoa tem lá um mês. E aí você encerrou temporariamente suas atividades. Então, é possível celebrar um acordo de suspensão com esse trabalhador? E durante esse período, haveria contagem do tempo de serviço ou não? Então, na própria CLT, ela já oferece uma resposta para essa indagação. E é interessante que ele fala o seguinte, que só não vai contar o tempo de serviço durante o afastamento se empregado ou empregador ele deixar isso claro por meio de um acordo escrito, manifestado à vontade de empregado ou empregador. Então, caso contrário, se for omisso, o tempo vai contando. Então, se você afastar o empregado durante 2 meses, ele já tem 30 dias de serviço, então, quando chegar no fim da suspensão, o contrato de experiência ele já está extinto, salvo se estabelecer uma cláusula
expressa no sentido contrário. Aí vai suspender esse prazo e quando ele retornar, ele tem que trabalhar mais 2 meses para completar o período de experiência. Mesmo porque se o trabalhador não está prestando serviço, não tem como o empregador avaliar se o empregado é apto ou não, se ele tem aquelas habilidades ou não para prestar aquele serviço. Tem outro tema também interessante, Ah, né, André? Peraí que Maurício fez uma pergunta. Qual artigo está na parte de suspensão do contrato de emprego? É 481, né? Eu acho o artigo. Tá lá, tem que procurar aí na CLT, eu não lembro aqui, não, mas ele deixa. Eu acho que é 481. Peraí que eu vou olhar aqui e já digo, Maurício. Deixa eu ver se tem alguma pergunta Então. no. Ah, aqui, peraí. Flávia Grimaldi, tem uma pergunta. O julgamento do ED no STF não tratou da suspensão contratual, mas somente da redução de jornada com redução de salários. Você acha que seria indispensável para a suspensão contratual a participação sindical ou somente com a previsão legal já seria possível a suspensão? Apesar de não ter sido tratado essa situação, mas na decisão originária ele faz menção às duas possibilidades. É meio que o caso da suspensão meio que entrou de gaiato no navio aí, porque todos as forças, os entendimentos estavam concentrados na possibilidade da redução de salário por acordo individual, por conta da possibilidade de ser constitucional ou sem constitucional. Então, foi surpresa para todo mundo quando foi deferida a liminar, que incluiu também a hipótese de suspensão. Mas quando ele deferiu a medida cautelar, na verdade, ele estendeu a medida para as duas hipóteses, tanto de suspensão quanto de redução da jornada de trabalho. Então, está válida para as duas hipóteses. E nos embargos declaratórios ele não fez referência, porque na primeira ele já. Em relação às duas medidas previstas na medida provisória. Tô André? procurando aqui se tem alguma pergunta ainda aqui. Não, deixa eu complementar aquela da parte que eu ia falar dos profissionais de saúde, que é a medida provisória número Mas é 937, porque é sobre ainda os todos. contratos por tempo determinado que o pessoal está querendo a dúvida. É, Ah, é, certo. se, então, se o contrato de experiência já contar com 45 dias e houver a suspensão do contrato de trabalho por 60 dias. Ele já foi prorrogado para um contrato por prazo indeterminado? Ela pergunta se isso aí prorrogaria e viraria, se transformaria, né, em contrato por tempo indeterminado. Não, nesse caso não tem como, porque vai acabar o contrato não no final da suspensão, e sim no meio da suspensão. Não vai esperar a suspensão, no caso, né? E todo o prazo da suspensão, tá? Ainda sobre esse tema, Mesmo porque a empresa, ela já. sobre a experiência, né, o contrato de experiência, a preocupação aqui. Não anularia a própria razão de ser do contrato de experiência, afinal, como verificar a aptidão do empregado se o contrato está suspenso? Essas perguntas foram feitas por Maurício e por Viviane. Não, eu concordo. Só que a lei fala que se essa é a preocupação do empregador, então ele tem que ajustar com o empregado de forma expressa, que aquele tempo da suspensão não vai contar como tempo de serviço. Porque a regra que está lá está com os contratos por prazo determinado de forma geral. Tá? Mas é claro que em direito vale tudo, né? Então, você poderia argumentar que essa regra vale para todos os contratos de por prazo determinado, menos contratos de experiência. Porque a gente tem aquele exemplo de que você pode contratar um empregado por prazo determinado depois de decorrer de 6 meses. Mas, apesar da lei ser omissa, a jurisprudência e a doutrina considera que você não pode contratar o mesmo empregado a título de experiência, mas para a mesma atividade. Então, decorre de uma lógica. Então, a gente pode reconhecer que não tem sentido você suspender o contrato de trabalho no contrato de experiência, porque você não poderia avaliar a habilidade do empregado, nem só dar uma habilidade em questões pessoais.
que devem ser feitas durante todo o período que você imaginou que seria, digamos, necessário. É, ainda a propósito disso, tem aqui duas perguntas. Se a suspensão do contrato afeta o período aquisitivo de férias e se a CE, a Constituição Federal, não abriga a negociação coletiva para a suspensão. O ministro Lewandowski disse que sim. Eu não encontrei isso. Né? Assim, não encontrei de forma expressa, clara. Ele utilizou de outros, digamos assim, de umas normas mais gerais, abstratas, que estão do dia do trabalho, da principiologia, mas não tem uma regra lá expressa dizendo que tem que ter negociação coletiva para suspender o contrato de trabalho. O que tem de direito de a possibilidade de reduzir salário já não é tão, apesar de estar expressa lá, limite, interpretação de pedido contrário, imagine essa que não tem. Tá? Então, não há na Constituição uma regra expressa. Você pode extrair através de princípios, tá? Ou normas gerais. E a outra pergunta foi qual? Do contrato? Foi sobre as férias. Suspende também, porque você usa, na suspensão do contrato de trabalho, suspende tudo. Tá? Suspende, não conta o tempo de serviço, exatamente. Mas não está recebendo um benefício, mas aí, no caso, é só um benefício emergencial, então não haveria a contagem. Viviane está insistindo aqui, né, Tanurinha? Vai se o empregado acordou a suspensão, como considerar que o contrato de experiência findou nos 90 dias se o próprio empregador acordou uma suspensão contratual no bojo de duração de contrato a termo? A gente pode pensar em projeção disso para o fim da pandemia e aí ele continuar a trabalhar pelos dias que faltavam e aí se encerraria? Sim, porque aí, foi aquele exemplo, você fez o contrato de 90 dias, trabalhou 30, faltava 60, aí seu contrato é suspenso por 60, aí você combina com o empregador, esse tempo não vai contar, então esse 60, ele não vai existir no seu tempo de serviço. Quando você retornar, você vai trabalhar mais 60, e aí você vai concluir o seu contrato de experiência. Isso, como você falou, né? O Maurício achou o artigo, é o 472, que ele diz lá que o ideal é que haja previsão, né? No próprio termo de suspensão lá, o aditivo, coloque lá que as partes concordam que o tempo de suspensão não será contado e o empregado, então, quando retornar da pandemia, né? Ele voltar a trabalhar, voltar a prestar serviço, aí ele vai trabalhar pelo tempo que faltava esses 60 dias. Está lá no 474, não é isso, Maurício? 474. 472, desculpe, 472, parágrafo 2º. O outro tema que você queria falar, a gente tem alguns minutinhos finais aí, professor, pode adiantar. Primeiro, sobre um tema importante, que é sobre medicina, higiene, segurança do trabalho, um dispositivo importante que determinou a suspensão de todos os exames admissionais, exames periódicos e, inclusive, o exame demissional e os demais exames anteriores estiverem datados de menos de 180 dias. Ou seja, essa questão aí da saúde do trabalhador, por enquanto, fica suspensa, mas a mesma medida provisória diz que, após o fim da pandemia, que pode ser naquele prazo previsto no ato, no decreto legislativo, a empresa vai ter o prazo de 60 dias para realizar esses exames admissionais, esses exames da ocupacional em geral e também os exames complementares, tem 60 dias. Em relação ao exame demissional, porque ela excepciona, né? O empregador ele fica ainda obrigado a fazer se já tiver passado aquele prazo, né, dos 180 dias, não é isso? Digamos que ele fez um exame periódico, porque esses exames periódicos, eles têm um prazo diferente a depender do grau de risco da empresa. Do grau de risco. Então, o grau de risco menor é o período de validade de cada um desses exames. E a medida provisória ela igualou todos, falou o seguinte, o prazo de validade agora é de 180 dias, seja qual for a atividade econômica, seja qual for o grau de risco da empresa. Então, se você fez um exame periódico há 4 meses, a empresa pode despedir você e você não vai precisar fazer um exame demissional, porque o anterior tem menos de 180 dias.
Só se tiver mais tempo do que isso, né? Aí vai ter que fazer o demissional. Maurício pergunta aqui, ainda sobre saúde e segurança. As suspensões relativas à segurança e saúde. Ele faz duas perguntas, na verdade. Se o benefício emergencial é uma ajuda de custo e se as suspensões relativas à segurança e saúde podem ser aplicadas às atividades de risco que continuem a funcionar, se isso não seria um contrassenso. Boa, Maurício. Vou fazer igual japonês, vai para frente. Uma questão são obrigações de fazer e não fazer, decorrente da legislação. E a outra questão é a consequência disso. Então, ou a empresa ou qualquer pessoa que descumpre uma obrigação legal, necessariamente ela não vai ser responsabilizada, seja no campo civil ou trabalhista, se não provocar um prejuízo. Então, digamos que é uma empresa que, pelo fato de desenvolver uma atividade de segurança, de saúde, ela tem muito mais a obrigação de manter isso. Mas ela pode simplesmente não cumprir com essas determinações, sejam elas por imposição legal, porque a empresa está criando uma faculdade. Na verdade, a empresa pode tomar os cuidados e continuar fazendo. Ela não está dizendo que é para não fazer. Ela está dizendo que, não, que fica desobrigada. Mas você, como empresa, que tem um grau de risco maior, então você, como responsável pela saúde do seu trabalhador, você deve continuar fazendo essas avaliações. A lei só fez desobrigar. Mas mesmo assim, se você não faz e não acontece um prejuízo para o trabalhador, então isso aí fica o dito pelo não dito. Agora, se ocorreu o dano e você não desenvolve uma atividade de risco, então vai considerar a culpa, né? Porque você deveria ter feito e não fez. Deveria ter feito não por uma obrigação legal, mas pelo fato de você desenvolver uma atividade de risco. E a primeira era para saber se é considerada como ajuda de custo, não é isso? Essa ajuda aí. Ó, o importante é que a lei diz que não tem natureza jurídica salarial, tá? Então, aí se você for investigar se é ajuda de custo ou se é uma parcela genérica, então você teria que saber primeiro, tentar classificar o que seria uma ajuda de custo. Que tipo de custo está acontecendo? Se a ajuda de custo ela é devida pelo fato do empregado desenvolver uma atividade que é necessária para a atividade empresarial. Então, por exemplo, você tem, para executar o seu serviço, você tem que se deslocar de uma cidade para outra e tem que pernoitar. Então, a empresa lhe paga um valor, ou depois você, ou lhe restitui o valor que você pagou no hotel. Então, isso aí é uma ajuda de custo. O custo necessário para você desenvolver uma atividade. Só que nos casos de suspensão do contrato de trabalho, você não está realizando nenhuma atividade. Então, não seria uma ajuda de custo, porque não está tendo nenhum custo. Mas, independentemente da classificação jurídica, se é ajuda de custo, não, o importante é que ela tem natureza jurídica não salarial. Não integra a remuneração. Cairo, tem uma pergunta aqui de Jucá. Se a suspensão por mais de 30 dias enseja a recontagem do período aquisitivo de férias na forma do 133.3 da CLT, ou seja, não trabalhou e percebeu o salário por 30 dias no período de paralisação. Nesse caso aí, a empresa paga salário, só que o valor que o empregado vai receber não é salário. Se a empresa tem um faturamento bruto de até 4 milhões e 800 mil reais, a empresa não é obrigada a conceder essa ajuda, esse auxílio, né, emergencial, digamos assim, eu esqueci o nome lá que ele falou, que a lei diz, né? Esse Não. valor tem que dar para a lei, não? Não, não foi isso. Ele está dizendo a empresa paralisou as atividades e continuou pagando o salário. E isso aí durou mais de 30 dias. Se seria aquela hipótese de perda do direito às férias. Não, isso aí é tranquilo. Isso aí segue a regra geral. Até a empresa está pagando salário, então é como se a pessoa estivesse trabalhando. Tá? Agora, se você concede uma licença, então o legislador imaginou o seguinte: que seria uma espécie de férias no momento que você está dando uma licença remunerada. Só que esse dispositivo que se trata pela CLT, o julgado da CLT, ele não foi recepcionado totalmente pela Constituição Federal.
porque, como ele foi feito antes da Constituição, ele não previu a possibilidade do pagamento do peso constitucional. Então, se isso acontecer, para que seja considerado como férias, esse período de licença remunerada, tem que haver o acréscimo de um terço. Perfeito, ficaria devendo esse acréscimo aí, então, de um terço. É, meu amigo, a gente já está chegando aí nos minutinhos finais. Se você quiser fazer mais alguma consideração, né? A gente tem pouco tempo. Ó, tem um tema que aí eu vou lembrei aqui e aí vou lançar, que é importante também, e que ele é muito controverso, é sobre aquela obrigação que a empresa tem de manter os benefícios durante o período de afastamento, tá? Esse dispositivo, ele repete o que está lá no artigo 476. 76A, ele diz também que durante o período de afastamento serão mantidos todos os benefícios. Por isso que a CLT, contra também provisória, ela utilizou um termo equivocado, não técnico, porque na verdade se trata de utilidades não salariais que são fornecidas pela empresa. Mas deixando isso de lado, apesar da medida provisória falar que todos os benefícios devem ser mantidos, nem todos os benefícios devem ser mantidos. A gente entende que só devem ser mantidos os benefícios que têm uma relação direta, não que não tem uma relação direta com o deslocamento do trabalhador para o seu local de trabalho. Então, digamos, o vale transporte durante o período de suspensão, ele não é devido. O vale transporte, porque ele deve ser utilizado para o deslocamento de trabalho para a casa e vice-versa. Mas o que tem mais provocado polêmica é sobre o auxílio alimentação. Olha, plano de Isso saúde, por aí. exemplo, não tem dúvidas, porque eu não tem nenhuma relação com o deslocamento, então deve ser mantido. Já o auxílio Interrompeu alimentação, aí ele sua vai fala, hein? depender muito da origem normativa. Interrompeu aí. Você pode E agora, repetir tá bem aí? o auxílio alimentação, como é que fica essa questão? Pode. Sim, o mais polêmico de todos que tem auxílio alimentação. O plano de saúde é devido porque não tem relação com o trabalho efetivo. Já o auxílio alimentação, ele é polêmico porque ele vai depender da origem normativa que deu ensejo ao auxílio alimentação. Então, digamos que seja uma convenção coletiva. E a convenção coletiva diz que é devido um auxílio alimentação no valor de R$ 10 por cada dia de trabalho. Então, se é por cada dia de trabalho, se não há trabalho, não há auxílio alimentação. Entretanto, se não há uma vinculação expressa do auxílio alimentação a efetiva prestação de serviço, então, nesse caso, durante o período de afastamento, esse benefício é devido. Perfeito. É, uma última pergunta aqui de Viviane Tanuri, e aí para a gente, né? Como interpretar o alcance da expressão todos no inciso 1, parágrafo 2º do artigo 8º da MP 936? Deve ser isso que eu falei agora, né? Eu tenho que pegar aqui o inciso 8º. Inciso, parágrafo 2º. Artigo 8º, parágrafo 2º. Diz que durante o período de suspensão temporária do contrato, o empregado ficará autorizado a recolher para o regime geral. Não, então não é esse, não. Ah, esse é interessante também. Esse é interessante. É, mas esse tema é interessante. Mas não é, a pergunta dela não é relativa a isso, não. Durante o estado de calamidade pública a que se refere o parágrafo primeiro, o empregador poderá acordar a suspensão temporária de seus empregados? Não, não é isso, não. Ela fala da expressão todos em algum local aqui. Ah, sim, durante o período de suspensão, fará jus a todos os benefícios concedidos. É isso que você acabou de falar, o todo, você já falou isso aí. Faltou assim uma adenda de todos os benefícios que não tenham relação direta com o deslocamento do empregado para o serviço. A Perfeito. leitura que eu fiz. É a forma que eu interpreto também. Não tem sentido você pagar vale transporte nem alimentação que é devida pelo trabalho efetivo, enquanto não há trabalho. Perfeito. É, não tendo mais nenhuma pergunta, e a gente já chegando aqui no, nos momentos finais, eu só tenho a agradecer, Cairo, por ter participado aqui dessa dinâmica, a primeira da escola de muitas. Semana que vem a gente já tem outra aí.
com a professora Silvia Isabelle, aí, tratando das questões constitucionais. Então, muito obrigada. Obrigada a todos, né? E deixo suas palavras finais aí também. Foi bastante interessante porque, com a pandemia, a gente começou a desenvolver outras habilidades. Até então, a gente, digamos, a gente discute muito todas as temáticas nos nossos grupos, seja o grupo da Matra, seja outros grupos paralelos que são criados, mas a gente nunca tinha feito o que a gente fez aqui hoje. No início, a gente tentou fazer essa programação mais clássica, de tentar fazer uma exposição. Mas a gente viu que durante o decorrer da, entre aspas, aula, a gente verificou que é mais dinâmico essas questões que provocam mais dúvidas, porque você pode, em uma situação, perder muito tempo falando de coisas que não interessam muito. E, na verdade, as perguntas, elas direcionam mais aqueles pontos mais importantes que a gente precisa debater. Então, e para finalizar, agradecer também o convite da escola e dizer que a gente está aqui sempre à disposição. Foi um prazer estar aqui com vocês hoje.